Oi, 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 pessoal! Eu me chamo Tia Larissa, sou professora de dança do Colégio Múltiplo Ensino. Tô aqui pra gente ensaiar o nosso espetáculo de São João. Na seca do sertão, floresce o amor pelo São João. Convido você a vir ensaiar comigo. Vamos lá? Sabia já, a lua só olhou pro sol, a chuva abençoou. O vento diz, ele é feliz, a águia quis saber. Por que por qual será, sapo entregou. Ele tomou um banho de água fresca, no lindo lago do amor. Maravilhosamente clara água no lindo lago do amor. Ele tomou um banho de água fresca no lindo lago do amor. Maravilhosamente clara água no lindo lago do amor. Sabia já, a lua só olhou pro sol, a chuva abençoou. O vento diz, ele é feliz, a águia quis saber. Por que, por qual será, sapo entregou. Ele tomou um banho de água fresca no